There is a star that lights the road. Will it take me to the end? Well, I don't know. But for one last time, I'll take this ride and just drive. I wanna be the only one to make it to the light. I'll take it to the edge where I died a thousand times. And maybe I could be the one riding to the setting sun tonight. Just drive. Bom, Diego, e a gente está aqui com 26 anos existência do campeonato aqui em Baltimore. São 11 anos que a gente tem a sua participação nesse campeonato. E mesmo após tanto tempo de tanta coisa, esse ano de 2014 marcou uma novidade para você. Sim. Foi a primeira vez, dentro da categoria avançada, que você venceu a competição de mãos norte. Sim. E como é que foi a sensação de, mesmo após tanto tempo, ter um marco novo na sua história? Foi, assim, surreal, arrepio, cara. Porque você sabe que tem as pessoas que são boas, e tem as pessoas que são muito boas, e tem as pessoas que são muito boas que ainda têm nome. Sim. O que conta muito. Né? Não desmerecendo, mas conta. É a reputação. A gente sabe disso, né? Tem uma reputação, tem uma história. Que foi uma das coisas que eu quis fazer aqui em Baltimore. Quando eu pensei a primeira vez que eu vim, eu falei, eu quero eu pisar aqui e ter um peso. Então, o que acontece? Eu sempre vim tentando evoluir, tentando evoluir, tentando evoluir. E de uns tempos pra cá eu vim raspando na categoria. Aí eu peguei um terceiro, aí eu peguei um segundo, aí eu peguei um segundo empatando com a mesma nota e a mesma média. Não sei se foi ano passado ou retrasado. Quando eu fazia ano passado, aquilo me deixou, eu falei, aí era, pegava segundo de 30 e pouco, segundo de 40, terceiro de não sei o quê. Empatei com a média ano passado e a somatória das notas. E aí, pelo critério, eles deram pro outro competidor. Falei, caramba. Então, nessa, foi a última competição, foi Mãos Norte. Aí eu falei, olha, agora eu vou dar tudo que eu tenho. Já tava feito um monte de categoria. Você viu que eu tava numa condição meio complicada esse ano, que eu tava... Fisicamente, meio, você não tava meio no doente, ideal, né? Meio doente. Falei, eu tenho que dar tudo agora, cara. Tenho que dar tudo agora e foi, meu. E, nossa, eu fui meu... Olha, eu não sei te explicar, cara. Foi aquela sensação de missão cumprida, assim, sabe? Eu queria euforia, eu queria gritar, queria sair abraçando com vocês, queria... Cara, foi muito bom. E é uma novidade, me pegou de surpresa. Claro que a gente vai acabar ganhar, mas eu não esperava, assim, esperava e não esperava, assim, né? Você fica naquela tensão, não fico planejando, não fico cantando vitória, mas, cara, foi muito bom, foi muito bom. Foi, assim, foi uma comprovação pra mim também de que do que eu tava fazendo tava certo. Você entendeu? E de que, okay, tipo, a luta e a dedicação que a gente tava vem vindo, tava no caminho certo. Foi muito bom, cara. Foi muito legal. Diego, pra gente fechar, queria te fazer uma última pergunta. Na verdade, pedi pra você deixar uma mensagem. Claro. Pras pessoas que vão ver esse vídeo e gostariam de treinar e se preparar para vir para cá. Que dica que você daria para que elas possam vir para cá, independente de ganhar medalha ou não, mas que elas possam vir para cá, se divertir, sim, e ter um resultado sólido para o Kung Fu delas? O primeiro, o que eu deixo para vocês de mensagem é o seguinte, venham para cá com a intenção de evoluir o Kung Fu de vocês. E, por consequência, vocês vão melhorar como atletas. Entende? Então, vocês têm que perceber que uma viagem como essa, um campeonato como esse, ele te dá a oportunidade de estar reunido, estar em família na arte marcial, com as pessoas que você gosta, fazendo o que você ama. E esse é um dos motivos que eu continuo vindo para Baltimore. Porque é a única oportunidade que eu tenho de estar com realmente todo mundo que eu quero estar, num ambiente que eu gosto, e fazendo o que eu amo, que é competir e evoluir meu Kung Fu. A outra coisa que eu deixo para vocês é escutem sempre os instrutores de vocês, o seu treinador, o seu mestre, porque eles têm uma visão de fora e um feeling tanto técnico quanto físico, quanto mental para guiar vocês, que isso
essa bagagem que eles têm não tem preço. Eles conquistaram, a gente conquistou isso com muito trabalho. Então hoje é muito mais fácil passar para vocês do que foi passado para a gente. Então treinem com muita dedicação, treinem com muito foco, venham com a intenção de dar o seu melhor, tá? Independente de ganhar ou de perder. O que eu sempre falo é que a medalha é uma consequência. E a medalha nem sempre ela te diz, ela não tem às vezes o peso de todo o trabalho, de toda a dedicação, de todo o dia a dia que você está lá suando a camisa, sofrendo, treinando, dando o seu máximo. A medalha, ela é só um objeto. Com o tempo, ela envelhece. Vai ficar o quê? A sua história. Vai ficar o que você construiu e o que você guardou na sua memória, com seus amigos, competindo, seus títulos, a festa, a companhia e você curtindo com toda a sua família. Então, venham muito focados no que vocês querem e vão atrás disso e não se importem com o resto, não se importem com os outros competidores, com a técnica dos outros, com o nível, com o campeonato ser fora, todo nervosismo, ansiedade, é normal, mas tragam isso de uma forma positiva para motivar vocês, tanto uma técnica de um adversário, quanto um nervosismo, ansiedade. Treinem e aproveitem isso da melhor forma possível, porque no final o que vai ficar é a história que vocês construíram e que viveram aqui, e não só o resultado de uma competição. Venham pensando nisso e deem o seu melhor, com muita dedicação. Diego, eu queria agradecer por estar batendo esse papo com a gente hoje, agradeço, pelas dicas, cara, aí. Agradeço. E mais uma vez dar os parabéns por essa medalha, que foi muito merecida. Obrigado. Foi legal ver você lá conquistando essa vitória. Puta, muito obrigado pro pessoal. Eu que agradeço a família TSKF, que é a minha família. E precisando de qualquer coisa, estamos sempre à disposição. E agradeço pela oportunidade mais uma vez aí do pessoal. Pessoal, fiquem atentos, em breve mais vídeos com a gente aí falando sobre vários assuntos, não só sobre as competições, mas muito mais a respeito de todos os benefícios que o Kung Fu TSKF pode trazer para cada um de nós. Até a próxima.